Tem menina que pega e chupa a bola. Isso é ruim? Bah! Isso dói. Isso dói. Depende, cara. Não, isso dói. Isso dói. Dependendo da chupada. Dependendo da chupada de bola, dói. Tá, depende. Tem que ir com carinho, né? Sim, mas eu sou mais a lambida ali. Tá. Né? A saliva, a lambidinha, do que necessariamente a chupada. E a lambida lá na Terra do Nunca. Que pra mim acha? Vale tudo. Olha. Pra mim vale tudo. Pra mim tá bem tranquilo. Gostei. Eu, inclusive, tenho piadas sobre isso, porque diabos Deus escondeu o ponto G do homem dentro do. Exatamente. Tipo, mas tu sabe que isso é pra realmente o homem renovar sua mente sobre o sexo, né? Porque, meu Deus, como tem tabu em torno disso. Como os homens muito. Têm muita dificuldade de lidar com o fato de que, sim, existe prazer, né? E isso não tem nada a ver com orientação. Sim, mas aí a gente entra em outro ponto da questão do machismo, eu acho, do próprio conhecimento masculino, porque o cara não toca no próprio ânus. Só se for pra limpar e olhe lá, Exato. E até a própria limpeza do órgão genital, porque o que tem de gente que perde o pinto por falta de limpeza... Isso é verdade. E isso é muito absurdo.